Boa noite a todos, sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindas a mais uma atividade educacional do Instituto Ensine. E hoje estamos aqui, como todas as terças-feiras fazemos ao longo de todo o ano de 2022, para discutir temas, para discutir aspectos, para discutir nuances específicas das disfunções miccionais. A cada terça, um novo assunto. A cada terça trazendo informações a médicos, a pacientes, para melhorar no final de tudo a prática urológica, que tem por objetivo final melhorar a qualidade de vida dos pacientes. Tem sido muito bom, né? Tem sido muito proveitoso, prazeroso essas discussões. Nós agradecemos e prestigiamos muito todos os que nos acompanham todas as terças-feiras às 20 horas, os que nos acompanham lá no canal do YouTube do Instituto Ensine. Porque esses vídeos ficam lá gravados, né? Então, você que está nos assistindo agora ou que está nos vendo em retrospectiva, não deixe de se inscrever no canal. Isso é muito importante, que isso dá maior alcance a todo esse conteúdo para que chegue a outros médicos e de outras especialidades, inclusive a pacientes, né? Não esqueça de dar o seu like, isso também ajuda a promover, né, o conteúdo do canal. E se você gostou aí, né, continue nos acompanhando, mande esse link também para algum amigo seu que de repente está precisando ouvir esse conteúdo que hoje nós vamos tratar aqui. Eu gostaria de dizer boa noite já a todos que vão nos acompanhando, Paulo Sérgio Dionísio, a Paula Pessoa, Thaís Marcondes, que está todas as terças-feiras aqui, né, se tornando uma fera nos estudos urodinâmicos, né? E todo mundo que vai nos acompanhar, né, que vai nos acompanhar lá no canal do YouTube. Então, gente, hoje é um tema muito bacana, um tema muito interessante, que é a questão do cateterismo intermitente no paciente adulto pós-sequela neurológica. Quem tem paciente nessa situação, né, quem tem algum familiar nessa situação, sabe muito bem o que eu estou falando. E diante disso, eu agradeço imensamente o nosso apoiador de hoje, a Convatec, né, que com essa visão de fazer esse conteúdo chegar ao maior número de pessoas, apoia as iniciativas educacionais do Instituto Ensine. Então, muito obrigado, Convatec, por pensar, né, em fazer que esse conteúdo chegue a um número cada vez maior de pessoas. Sem mais delongas, eu gostaria de chamar inicialmente a nossa convidada especial da noite. Sim, convidada. Você que está acostumado aqui a ver marmanjos, né, urologistas, hoje nós temos a grata honra e satisfação de receber a doutora Vanessa Guimarães. Doutora Vanessa Guimarães, ela é urologista, atua em Cuiabá e tem uma grande dedicação aos pacientes com disfunções miccionais. Doutora Vanessa, seja muito bem-vinda aí à nossa live. É um prazer ter você conosco aqui. Eu passo a palavra a você para cumprimentar e mais uma apresentação que você julgue necessária. Boa noite a todos. Sou muito agradecida de compartilhar com vocês esse momento. Estou muito feliz. Pós-pandemia, creio que tudo já acabou, que a gente pode retornar aos estudos. Gostaria de contribuir com vocês e muito obrigada pelo convite dessa noite. Maravilha. Como está a temperatura aí em Cuiabá? Muito quente, muito seco. Estamos no inverno, né? Então estamos vendo Aqui, seco, muito temperaturas seco, altas no Brasil inteiro, muito aqui em São quente. Paulo está da mesma forma. E eu fiquei curioso agora para saber como é que está a temperatura no Rio de Janeiro nesse calor todo. E para isso eu chamo o nosso outro convidado da noite, professor doutor Ailton Fernandes. Seja muito bem-vindo diretamente da Cidade Maravilhosa para participar aí conosco dessa live. Professor Ailton, a palavra é sua. Boa noite a todos, Daniel Moser, boa noite, Vanessa. É uma alegria muito grande estar aqui mais uma vez, falando aqui do Rio de Janeiro, e aqui não parece ter inverno, né? O inverno chegou, mas foi embora rápido, teve algumas semanas frias. A gente está com a temperatura, hoje fez 30 graus, enfim, está quente, o Rio de Janeiro continua quente. E para mim é uma honra muito grande falar sobre cateterismo intermitente, bexiga neurogênica. Eu acho que é uma pequena área da urologia onde pouco se fala, às vezes se valoriza pouco, mas esse pequeno movimento que a gente faz, ele traz um
um ganho de qualidade de vida muito importante para os pacientes. Então, a gente tem que continuar remando, continuar falando, porque é extremamente importante esse tópico que a gente vai discutir hoje. Cumprimento aqui várias pessoas que você já cumprimentou, Daniel. Eu queria saudar aqui o Paulo Dionísio, né? O Paulo Dionísio, ele é enfermeiro, acredito que esteja em Fortaleza nesse momento, roda muito o Brasil, tem muita experiência em reabilitação. Paula, boa noite a todos, obrigado por estar conosco. Maravilha, gente. Então, pessoal, estamos aí com uma grande expectativa, né? E vamos explicar como é que vai funcionar o encontro dessa noite. Então, nós temos esse primeiro bloco, é um bloco de apresentação para saudar a todos, apresentar o nosso convidado sobre o que vai ser falado aqui. Nós vamos entrar num segundo bloco, né? Você que nos acompanha depois, esse conteúdo também vai virar um podcast que você pode acompanhar lá na plataforma do Instituto Ensine. E depois nós temos uma grande surpresa aí para o terceiro bloco. Vamos inovar hoje aqui. Fica com a gente até o final. Você vai gostar que essa real live, né? Como nós falamos, são as lives da vida real. As coisas acontecem aqui. Temos um roteiro muito básico, mas o que vem mesmo é da experiência das pessoas que nós trazemos aqui para discutir, tá? Então, para você tomar uma aguinha, se preparar, pegar aquela pipoca, aquele que está assistindo de casa, lá na sua televisão, nós vamos soltar aqui um pequeno break e daqui a pouquinho já estamos de volta para começar a discussão. Designed for fast, low friction, and less messy cathing. Our FeelClean hydrophilic catheter technology helps to make cathing simpler. What is FeelClean technology? It's what makes our catheters different. It's our unique catheter material, providing low friction, hydrophilic cathing. However, where it really stands out is it's designed to make hydrophilic cathing less messy. In vitro testing, GentleCath catheters produced less residue than the tested competitors, thanks to our FeelClean technology, designed to keep things clean and minimize mess. And due to the nature of its hydrophilic properties, the catheter is ready to use as soon as it's wetted. To learn more about FeelClean technology, our GentleCath range, and request samples via our Me Plus support program, visit www.gentlecath.com today. Muito bom, pessoal. Então, vamos começar aqui. Estamos aqui para mais uma atividade educacional do Instituto Ensine, com o apoio da ConvaTec. E vamos começar a nossa discussão, então, sobre o nosso assunto da noite, né, que é o cateterismo intermitente. Muito bem. Vou começar aqui com a doutora Vanessa, né, a primeira pergunta. E o que o cateterismo vesical intermitente, quando foi proposto, né, qual o seu racional para a utilização e como ele mudou o prognóstico dos pacientes com bexiga hiperativa? Como é que você vê isso? Como é que foi essa história? Conta um pouquinho para a gente disso, doutora Vanessa. Bom, o cateterismo intermitente é um método que permite o esvaziamento periódico da bexiga ou de um reservatório urinário criado cirurgicamente pela introdução de um catéter através da uretra ou de um estoma continente. Historicamente, o cateterismo intermitente, ele remete à década de 40, 1947, quando o neurocirurgião Gutmann, ele era coordenador de um centro de reabilitação no Reino Unido. Ele instituiu pela primeira vez esse procedimento, que ele tinha finalidade de esvaziar de forma periódica a bexiga dos pacientes com lesão medular provenientes da Segunda Guerra Mundial. Então, esses pacientes apresentavam lesões neurológicas que culminavam com resíduo vesical elevado e juntamente com infecções urinárias. Dessa forma, o artigo original publicado em 66, os autores Gutmann e Frankel, eles avaliaram a relação, a presença, né, a utilização do cateterismo intermitente estéril nos pacientes que apresentavam lesões neurológicas decorrente de trauma medular. Então, no início, a recomendação era técnica estéril, que envolvia uso de materiais e luvas estéreis. No entanto, o método se mostrou complexo e oneroso, com indicação limitada e fora do meio hospitalar. Então, a meados dos anos 70, o urologista Lapitz propôs a técnica de cateterismo intermitente limpo,
que consistia na lavagem das mãos e do órgão genital com água e sabão antes de executar o procedimento. Dessa forma, ele enfatizava que a estase da urina e as elevadas pressões intravesicais eram mais importantes do que o próprio fator bacteriano no desenvolvimento das infecções urinárias, e ainda que a frequência do cateterismo intermitente limpo nas 24 horas tornavam-se mais relevantes do que a técnica estéril. Ele fez a publicação, o Lapid, em 72. Dessa forma, a taxa de mortalidade dos pacientes teve uma queda significativa após a Segunda Guerra Mundial, uma vez que a insuficiência renal é o principal fator de mortalidade em pacientes com lesão medular que sobreviveram ao trauma. Era isso que eu gostaria de compartilhar. Não, muito bom. Nós vemos que já é algo que não é novo, né? Desde 1972, né? Quando Lapides propôs a técnica e ele vem se mantendo até hoje, né? Então, um período longo, né? Na história e ainda uma excelente alternativa, né? Para os pacientes que necessitam esvaziar a bexiga de alguma forma. Ailton, por mais que tenha sido uma técnica que se segurou e se manteve ao longo de tantas décadas, o cateterismo intermitente ele ainda possui alguns riscos, né? E você poderia enumerar algum desses riscos, fazer algum alerta sobre isso? O que você salientaria que nós devemos estar atentos nessa questão do cateterismo intermitente? Muito bem, Daniel. Existem, de fato, vários riscos. E esses riscos todos estão condicionados, em princípio, a um bom treinamento ou um mau treinamento da pessoa que faz o cateterismo, se ele for auto, se ele faz o autocateterismo, ou naquela pessoa que recebe o cateterismo por uma terceira pessoa, que seja um familiar, que seja um cuidador, que é o cateterismo assistido. Então, acho que a técnica ela é fundamental para que minimize os riscos. Claro, a técnica, o tipo do catéter, né? O catéter de PVC, o catéter de revestimento, o catéter hidrofílico, tudo isso conta muito para diminuir as complicações que existem. E quais são essas complicações, né? Infecção urinária pode acontecer, embora esse é o medo que o paciente tem, talvez o principal medo é a infecção urinária, mas nós sabemos que o cateterismo, pelo contrário, ele protege e reduz as infecções. Os estudos mostram que aquele paciente que tem um resíduo elevado, que tem uma bexiga retencionista, uma bexiga neurogênica, que não faz cateterismo, ele tem muito mais infecção do que aquele que faz o cateterismo. Então, esse é um princípio, ou é um conhecimento, ou é dito pelos pacientes, pelos familiares, não vou fazer o cateterismo porque traz infecção. Temos que desmistificar e mostrar para o paciente, ensinar para ele, provar para ele de que é exatamente o contrário. As outras complicações que nós temos, trauma uretral, né? Contato com a uretra, isso depende da técnica, mas também os pacientes com lesão medular podem, de fato, ter um esfíncter espástico e que o cateterismo fique um pouco mais difícil. Então, tudo conta. A lubrificação, o tipo de catéter facilita nesses casos onde a técnica é mais difícil. Então, as infecções podem acontecer, embora são muito menos frequentes, o trauma uretral pode acontecer, sangramento, hematúria, tudo isso são complicações, mas são complicações que, com um bom treinamento, com uma boa orientação, com uma boa educação do paciente, a gente minimiza muito e ele fica seguro para fazer o cateterismo. Muito bom, Ailton. Muito obrigado pelas suas colocações, pelas suas observações. Por favor, coloca a tela dos três, Guilherme. Vamos estar conosco aqui. Muito obrigado. E eu gostaria de perguntar o seguinte. Doutora Vanessa, nós sabemos que há dois perfis aí de pacientes, né, para o cateterismo intermitente. Aqueles que usam o catéter durante a vida inteira, ele já nasceu com essa necessidade e ele passa a utilizar. E nós temos ali aqueles pacientes que, em um determinado momento da vida, né, que é essa live de hoje, né, o paciente que teve um acidente vascular cerebral, que teve um trauma raquimedular, e de repente ele precisa usar esse catéter. Né. Como que você vê essa questão desses dois públicos diferentes, quando eles estão na idade adulta? É diferente, não é? É tudo a mesma coisa? Como é que é a sua visão sobre isso? Bom, como é uma opinião pessoal, eu pensei bastante a respeito disso. Hoje em dia, eu vejo como mãe, cuidadora de um bebê, eu vejo que uma criança pequena, ela tem uma série de cuidados para que ela evolua de forma satisfatória. Então, a mãe ou o cuidador ou o pai que cuida dessa criança tem uma série de coisas que ele precisa fazer. Então,
a criança que a necessidade do cateterismo, os pais e os cuidadores que eu treino, é mais uma etapa. Então, além da criança ela aceitar aquele procedimento ao longo do tempo, com carinho, cuidado do cuidador e de quem assiste, ela vai se acostumando. Então, de certa forma, mesmo tendo uma resistência, o cuidador e a mãe, o pai que está ali, eles vão se acostumando com o tempo, a criança vai aceitando e vai se tornando menos difícil. Já o adulto, eu me coloco também, fiquei pensando, me coloco na situação dele, vejo eles no dia a dia. Imagina, está no ápice da capacidade produtiva, tem uma rotina, um estilo de vida determinado, e de repente, a forma como você drena sua urina, sua bexiga, ela é diferente. Então, você precisa de um local diferente, o cateter é diferente. Então, tem todo aquele processo de luto, que é a sua mudança de vida, né? Aconteceu, e uma coisa que eu penso todos os dias, já que é uma opinião pessoal, eu acredito muito na autonomia do paciente. Eu estimulo sempre que possível, sempre que ele tenha capacidade física para realizar com autonomia, eu estimulo que ele consiga fazer o próprio cateterismo intermitente, e que, se for necessário, o cuidador, eu motivo eles transmitindo alegria. Que é tudo de bom, o cateterismo intermitente, ele é maravilhoso e é fantástico e reduz muito a mortalidade dos pacientes. Sem dúvida, essa é a visão, né, visão de médicos, né, das empresas engajadas, né, e mais uma vez aqui, né, nós agradecemos a Convatec e chegou a hora também de nosso break, né, vamos dar um pequeno break aqui e vamos seguir aqui com mais uma aguinha e já voltamos para continuar essa discussão. Designed for fast, low friction, and less messy cathing. Our FeelClean hydrophilic catheter technology helps to make cathing simpler. What is FeelClean technology? It's what makes our catheters different. It's our unique catheter material, providing low friction, hydrophilic cathing. However, where it really stands out is it's designed to make hydrophilic cathing less messy. In vitro testing, GentleCath catheters produced less residue than the tested competitors, thanks to our FeelClean technology, designed to keep things clean and minimize mess. And due to the nature of its hydrophilic properties, the catheter is ready to use as soon as it's wetted. To learn more about FeelClean technology, our GentleCath range, and request samples via our Me Plus support program, visit www.gentlecath.com today. Maravilha, pessoal, estamos aí de volta, né? Então, sem dúvida, né, o trabalho da indústria, né, como vem sendo feito aí pela Convatec, de disseminar essa informação através dos seus programas do cateterismo, tem ajudado muitos pacientes. E logo, logo nós vamos chegar nessas questões para nós entendermos, né, como que é o acesso, né, dos pacientes a esse tipo de catéter. Mas antes disso, doutor Ailton, quais são as principais condições neurológicas que acometem o adulto, né, que podem levar a essa necessidade do cateterismo? Eu acho que muita gente gostaria de saber isso daí, situações comuns, situações não tão comuns. Como que é isso na sua prática e como você vê essas situações mais frequentes? Em primeiro lugar, e que traz uma sequela muito grande, enorme, tanto do ponto de vista motor e do funcionamento da bexiga, é, sem dúvida, a lesão medular traumática. É uma mudança radical na maneira de viver do paciente, impondo inúmeras limitações, a primeira dela física, limitações, barreiras sociais que ela vai encontrar, de trabalho, de toda a natureza. O mundo desmorona em cima do paciente que tem uma lesão medular traumática, principalmente se é uma lesão completa. E depende do nível, que ela pode ser a nível cervical, onde o paciente fica tetraplégico, se for completa, ou se ela é uma lesão abaixo da região cervical, ele pode ficar paraplégico, passar por uma cadeira de rodas. E essa bexiga desse paciente, ela também tem uma sequela importante. Eu sempre digo, a lesão medular não causa alteração renal, mas causa uma disfunção na bexiga importante e que no médio e longo prazo, se não for manejada adequadamente, pode causar dilatação do rim, refluxo vesicoureteral e até insuficiência renal terminal.
Então, lesão medular a primeira. Temos vários outros tipos de lesões medulares causadas por inflamação, por vírus, mielites, tumores, compressão da medula, até hérnia de disco. A gente conhece casos em que uma compressão de uma raiz ali a nível hérnia lombosacra, hérnia lombar, pode comprimir alguma raiz que vai inervar a bexiga causando alguma disfunção. Também conhecemos as doenças as desmielinizantes, como esclerose múltipla, que também afeta muito o paciente. O próprio diabetes também pode causar uma cistopatia diabética e causar alguma disfunção vesical. Então, basicamente, são essas as mais comuns. Temos também as doenças que comprometem evolutivas, como doença de Parkinson, como demências, também pode comprometer, causar disfunção vesical e algumas vezes necessidade de cateterismo intermitente. Mas, sem dúvida, a mais traumática, a mais grave, com maior potencial de risco para lesão renal, é a lesão medular. Maravilha. Você comentou agora, né, sobre essa questão, né, das tipos de doença, dos tipos de fatos, né, que acontecem na vida. Realmente, quando nós pegamos ali no adulto, realmente são ocasiões muito impactantes, né, que geram uma quebra, né, de todo aquele ritmo de vida, de sonhos, de expectativas, muitas vezes, mesmo no adulto, na fase de idade mais avançada, e isso gera, Ailton, toda uma jornada do paciente, né? Como você tem visto essa questão da jornada do paciente, desde que ele sofre ou é acometido por essas condições que você falou, até o momento que ele entra, né, no cateterismo intermitente? Pergunta muito interessante, e o que a gente observa nesses pacientes são as fases, os estágios do trauma, né? O primeiro estágio costuma ser a negação, né? E isso também se aplica não só ao ponto de vista motor de reabilitação do paciente, mas também da bexiga. Então tem uma fase de negação, tem uma fase de sofrimento, posteriormente de enfrentamento, depressão, até realmente o paciente aceitar. Claro que essas fases, elas são diferentes de acordo com os pacientes. Tem pacientes que conseguem transitar por essas fases de uma maneira mais rápida, mais objetiva, e tem outros que demoram mais. E o médico, o enfermeiro, a equipe de reabilitação, né, a enfermagem é extremamente importante, psicólogo que nos ajuda, né? Eu sempre digo, reabilitação de paciente neurogênico não se faz sozinho, é importante ter uma equipe, importante ter uma equipe multidisciplinar. Então, nós urologistas sabemos o que é preciso fazer, mas aquele paciente, muitas vezes, ele não está preparado naquele momento. Então, a gente tem que entender, contar com o apoio da equipe e ir trabalhando esse paciente até ele conseguir passar por essa fase de enfrentamento e, posteriormente, a aceitação. Então, é uma jornada que pode ser longa e, eventualmente, também, quando a gente começa o cateterismo, né, a gente sabe que tem a fase de choque medular, pensando na lesão neurológica causada por trauma raque medular, o paciente até começa o cateterismo, depois que ele muda a fase, ele sai da fase de choque medular, começa com os reflexos, a bexiga muda o comportamento, aquela bexiga arreflexa, passa por uma bexiga hiperativa, ele começa a perder urina pela hiperatividade detrusora, normal, é normal da evolução, da fisiopatologia da doença, e o paciente muitas vezes entende que aquilo, comecei a urinar, e para o cateterismo. Então, o desafio é muito grande, e além do mais, assim, o medo que o paciente tem. O paciente tem medo de fazer cateterismo. Aquilo para a gente que trabalha com isso parece muito fácil, mas quando ele coloca o cateter, ele não sabe até onde aquilo vai entrar no corpo dele. Então ele fica com medo, ele fica inseguro, tem medo de infecção, aliás, é o principal medo dele, a infecção, tem medo de trauma, tem medo daquilo machucar. Então é muito importante que tenha uma equipe boa para ajudá-lo nessa jornada que pode ser longa, que pode ser dolorosa, que pode ser com muito sofrimento. E nós sabemos que os pacientes têm entendimentos, habilidades e condições econômicas. Então, ou seja, nós temos que individualizar as orientações, entender a logística do paciente, entender a família, o contexto social, o contexto familiar. Então, para isso, sozinhos, a gente não consegue ir muito longe. Importante ter uma equipe e contar muito com o apoio da família. Bem, e nessa jornada, nós, além de todos esses desafios, né, nós temos agravantes, né, do ponto de vista clínico também.
um dos grandes desafios, né, e agravantes que muitas vezes não é conduzido, né, da forma adequada, é a questão da bacteriúria assintomática, né? Então, eu gostaria de passar aqui para a doutora Vanessa, comentar um pouquinho sobre essa questão da bacteriúria assintomática no paciente que faz uso do catéter de alívio, né, no cateterismo intermitente limpo. Como é que você tem visto, como é que tem sido a sua experiência, a abordagem nesses tipos de casos, como é que tem sido e como é que deveria ser, né? Então, fala um pouquinho para a gente, para a Vanessa, por favor, da sua experiência nesse aspecto. Pensando nesse questionamento, eu pensei em rever alguns tópicos importantes, já que a gente tem um público variado que nos assiste, para que, assim, conjuntamente, todos que assistem esse paciente estejam atentos para identificar o momento de corrigir ou não nessas situações. Primeiramente, a bactéria assintomática é a presença de bactéria na urina quando um paciente está assintomático. Nessa situação, a prevalência de bacteriúria, que é a bactéria na urina, naqueles que realizam cateterismo intermitente limpo, varia de 23% a 89%. Então, uma variedade importante nessa porcentagem. O Guideline Europeu de 2022, ele fala uma questão em relação ao screening, né? No Guideline 2022, na seccional de neuro-urologia. Então, são os pacientes que têm distúrbios neuro-urológicos. Ele fala aqui o seguinte, pacientes, não deve ser feito, não é recomendado a realização rotineira de screening nessa população na procura de bactérias na urina. Então, a bacteriúria em pacientes com disfunções neuro-urológicas, esses pacientes eles não devem ser tratados. Por quê? O tratamento desses pacientes leva a um aumento significativo da resistência bacteriana. Infecção no trato urinário, sim, relembrando os tópicos, né? Agora, numa outra questão, em relação à infecção urinária nesses pacientes. Então, a infecção do trato urinário é o aparecimento de sinal ou sintoma acompanhado de achados laboratoriais. Bactéria na urina, leucocitúria e uma cultura de urina positiva. Então, o consenso publicado é que bacteriúria significativa em pessoas que realizam cateterismo intermitente está presente com o número de leucócitos 10 ao quadrado, 10 a 4, em amostras de urina do jato médio ou qualquer outra concentração detectável em aspirados suprapúblicos. Então, infecção do trato urinário em pacientes com disfunções neuro-urológicas já são consideradas infecções do trato urinário complicadas. Não há consenso em relação à duração desse tratamento, então recomenda-se que seja de 5 a 7 dias a 14 dias de acordo com a extensão da infecção. Dessa forma, o tratamento, né, quando há infecção urinária, deve ser iniciado mediante sintomas de febre, septicemia, sintomas clínicos intoleráveis. E aí que eu chamo a atenção. Nesses pacientes que já apresentam alterações neurológicas, pode ser alteração a nível medular, completo, incompleto, lesões suprapontíneas ou não, quando que identificar? Quando o paciente apresenta a bacteriúria com febre, tem um novo início, um aumento da incontinência urinária, incluindo vazamento ao redor de um catéter que já é usado de forma permanente, aumento da espasticidade, o paciente apresentando mal-estar, letargia ou uma sensação de desconforto. Juntamente com urina turva, com aumento do odor da urina, desconforto, dor sobre o rim ou a bexiga associada à disúria. Dessa forma, o paciente que apresenta uma infecção do trato urinário não febril, medidas de uso do antibiótico devem ser tomadas. E dessa forma... Não, e mais uma outra consideração. Claro. Existe uma afirmativa no Guideline Europeu de 2022 que o uso do catéter, já que, né, infecção do trato urinário febril, medidas de uso do antibiótico devem ser tomadas, que medidas são essas? Já que o paciente persiste com essa sintoma, com esses achados, o que eu posso fazer para melhorar o dia a dia desse meu paciente? Se for possível, a troca do catéter por um catéter hidrofílico. O Guideline Europeu de 2022, ele afirma, o uso de catéter hidrofílico reduz as taxas de infecções urinárias. Maravilha, eu acho que isso é uma mensagem muito importante, né? O paciente deve ser tratado quando ele tiver sintomas, né? Então, isso não só para o paciente faz catéter, mas de uma forma geral... há muito tratamento de bacteriúria assintomática, aumentando taxas de resistência, e isso aí acaba gerando problemas lá no futuro, né?
Bem, mas você salientou muito bem, e aqui é um ponto bastante de destaque, né, que o próprio guideline europeu, né, para quem está nos acompanhando, o que é guideline? São diretrizes, né, e a diretriz europeia, ela é uma diretriz muito sólida, né, formada pelos maiores experts mundiais e serve muito de base para as diretrizes aqui adotadas no Brasil. E você falou algo muito importante, né, que nessa questão, quando o paciente começa a apresentar infecções urinárias, que daí são a presença de bactéria, com sintomas, uma das recomendações é trocar para o catéter hidrofílico. E o que, que significa, né, no que consiste, então, Vanessa, essa questão do catéter hidrofílico, e por que, que ele aumenta a aderência ao cateterismo intermitente limpo? Bom, nas últimas décadas, né, com as novas descobertas em tecnologias e de produtos, os catéteres foram aprimorados em termos de material, de produção, design e embalagem. Parecem coisas simples, mas são muito importantes. Dependendo do nível de lesão que o paciente apresenta, às vezes a embalagem, ela facilita o cateterismo para que o paciente ele consiga ter autonomia para realizar o procedimento e ele se sinta cada vez mais livre para fazer as suas escolhas. Com os avanços significativos no tratamento da bexiga neurogênica, pelo uso do cateterismo vesical intermitente, foi possível obter variados tipos de catéter, com ou sem revestimento, e diferentes materiais na sua composição, dentre os quais que eles apresentam, a gente pode ter catéter PVC, látex, silicone, o PEVA e o POB, entre outros materiais. Os catéteres não revestidos necessitam da utilização de gel lubrificantes, que podem ser com ou sem anestésicos, para evitar traumas e lesões da mucosa uretral. O uso do gel anestésico é indicado nos casos de indivíduos que ainda apresentam sensibilidade. Todavia, outros catéteres podem ser revestidos com uma substância chamada de polivinil pirrolidona, PVB, que é um polímero absorvente de água. Ele é capaz de absorver até 10 vezes o seu próprio peso quando expostos à água. E quando exposto à água, ele se torna liso, escorregadio, reduzindo o atrito entre a superfície externa do catéter e a uretra durante a inserção. Maravilha, importantes informações, né? Então o pessoal pode entender um pouquinho, né, qual que é a diferença e por que que tem recebido essas recomendações. Isso hoje já está se tornando uma realidade no Brasil. A própria Convatec, né, tem atuado muito nos seus programas, né, de disseminação aos pacientes. E ele já está chegando cada vez mais, né, de forma facilitada, o acesso aos pacientes. Ailton, hoje, como que um paciente pode ter acesso ao catéter hidrofílico, né? Como que ele pode ter acesso se ele tiver algum plano de saúde, se ele for um paciente ainda usuário do Sistema Único de Saúde, do SUS, como que ele poderia chegar a esses catéteres maravilhosos que trazem tantas vantagens que nós vimos aqui hoje nesse encontro? Primeiro ponto, Daniel, acho que é isso que nós estamos fazendo aqui. Esse é o ponto, na minha visão, mais importante. É a conscientização de nós, enquanto promotores de saúde, enquanto médicos, enfermeiros, reabilitadores, que eu me considero um médico, um urologista reabilitador, é disseminar essa informação para que mais colegas saibam o valor e os benefícios que o catéter revestido com catéter hidrofílico, ele proporciona ao paciente, em termos de redução das infecções urinárias, satisfação do paciente, maior qualidade de vida, autoestima, redução das infecções, como eu disse, do trauma uretral, enfim. É importante disseminar esse conhecimento, passar isso para as gerações, passar isso para os colegas que cuidam desses pacientes. Esse é o primeiro ponto. A gente conta também com o apoio, no caso aqui a Convatec, né, o apoio fundamental da equipe de enfermagem, no sentido de orientar, ajudar. Eu acho que a educação é fundamental. Então, os pacientes devem ser bem orientados e, com isso, nós precisamos do apoio, o apoio da equipe de enfermagem. No caso específico, a Convatec, ela especialmente tem uma equipe muito bem treinada, preparada e que orienta e que nos ajuda, nos assiste. Hoje, assim, eu tenho muita tranquilidade quando eu recebo os pacientes com bexiga neurogênica e que precisam de cateterismo. A gente está numa facilidade, a gente tem uma estrutura hoje que nós não tínhamos antigamente. Então, você tem equipe que vai até a casa do paciente, treina o paciente, educa o paciente, ensina a parte técnica, não só ele, mas a família, né? Eu acho que a integração e o envolvimento da
família é fundamental para essa adesão. E orientar o paciente que ele tem alguns caminhos, Daniel, para conseguir o catéter hidrofílico. Então, tem algumas operadoras de plano de saúde que já entenderam que é mais barato pagar o catéter, né, que é um pouco mais caro do que o PVC, mas, por outro lado, vai economizar lá na frente com redução das infecções, com redução das complicações, com redução das internações, com redução dos usos de antibióticos, enfim. Então, esse é o caminho. Existem também já tratativas tramitando no Ministério da Saúde e a nível do Sistema Único de Saúde para que esse catéter seja acessível a toda a população. Eu acho, pessoal, as pessoas costumam dizer, ah, isso é caro, o país não tem condição. O país é muito rico, o Ministério da Saúde tem muito dinheiro, não é caro, não. Caro é você internar o paciente, ele ficar uma semana tomando antibiótico, ir para o CTI, sofrimento para ele, sofrimento para a família. Isso, qualidade de vida, é muito importante. Então, eu não acho que é caro, o governo tem condições, e essa é uma bandeira que a gente levanta. Eu acho que isso tem que estar acessível a todos os pacientes. Claro, aqueles que têm operadores de plano de saúde podem conseguir. E esse apoio também a gente conta com a equipe de suporte de enfermagem, que pode assistir, orientar o paciente e tornar a jornada do paciente em cateterismo mais fácil. Então, eu acho que são esses os caminhos, são esses os pontos importantes. E aqui a gente está fazendo um processo educacional, uma atividade educacional que eu considero fundamental para que essa informação chegue a mais profissionais e que esses profissionais possam orientar melhor os pacientes. Maravilha, Ailton, muito obrigado aí pelo seu comentário. E com isso, com esse comentário final, nós encerramos esse bloco, né, de perguntas, dúvidas, enfim, todo o tema envolvendo a questão do catéter, né, cateterismo intermitente limpo, em especial, né, hoje o assunto de catéter hidrofílico no tratamento do adulto pós-sequela neurológica. Nós agradecemos mais uma vez o apoio da Convatec nessa iniciativa educacional e aguardem para nós entrarmos aqui no nosso terceiro bloco para a discussão dos casos. Designed for fast, low friction, and less messy cathing. Our FeelClean hydrophilic catheter technology helps to make cathing simpler. What is FeelClean technology? It's what makes our catheters different. It's our unique catheter material, providing low friction, hydrophilic cathing. However, where it really stands out is it's designed to make hydrophilic cathing less messy. In vitro testing, GentleCath catheters produced less residue than the tested competitors, thanks to our FeelClean technology, designed to keep things clean and minimize mess. And due to the nature of its hydrophilic properties, the catheter is ready to use as soon as it's wetted. To learn more about FeelClean technology, our GentleCath range, and request samples via our Me Plus support program, visit www.gentlecath.com today. Maravilha, pessoal. Então, entramos aqui numa fase mais descontraída aqui do nosso bate-papo e vou falar para vocês, a Ailton, Vanessa, tivemos uma enxurrada aqui de perguntas e comentários hoje, tá? Aqui durante a nossa live, uma excelente audiência e aqui vamos algumas perguntas, né, para nós debatermos aqui, né? Então, tem uma das colocações aqui, uma das perguntas, né? Quando é seguro parar o cateterismo? Alguns pacientes podem precisar do cateterismo de forma transitória. Por vezes, vão melhorando da retenção quando a causa é transitória e acabam se livrando do cateterismo intermitente. Ailton, Vanessa, algum de vocês dois gostaria de comentar essa questão? Quando que tem uma segurança? Está lá fazendo, eu faço até quando? Quando que eu posso parar esse cateterismo? Bom, eu poderia responder. A questão do limite do que é resíduo pós-miccional, o volume exato, uma coisa é clara, acima de 200 ml já é um resíduo pós-miccional elevado. Então, da forma prática do dia a dia do consultório, a primeira medida que você vai fazer é o diário miccional. Eu digo o paciente, faço o diário miccional, quantos ml ele ingeriu, a quantidade de cateterismo, a frequência com que realizou, e o volume urinário que ele urinou tranquilamente, sem esforço miccional,
sem manobras de EQD, naturalmente, sem nenhum esforço, vai verificar se no diário miccional ele está realizando um esvaziamento com a frequência adequada, ele foi reduzindo e o resíduo pós-miccional não foi aumentando, não foi tendo infecção urinária. Chegou um ponto que esse resíduo está menor que 200 ml, pode ser que esteja no momento adequado. E se possível, né? Dependendo da situação, do quadro clínico do paciente, avaliar, monitorizar, se for possível, né? Aferir o ultrassom seriado, monitorizar, se tiver seguro, dependendo do grau de acometimento da lesão neurológica, acompanhar esse paciente e dar seguimento. Maravilha. Então, agradecemos aí ao Cristiano Mendes Gomes, hoje não está na live, mas está aqui nos bastidores, né, fomentando a discussão. Grande urologista, com uma das maiores experiências do país aqui com o paciente neurológico e com o cateterismo intermitente limpo. Eu gostei muito também, Ailton e Vanessa, da observação do Paulo Dionísio, né, que fala o seguinte: quando trazemos a família para o processo de reabilitação, principalmente na reeducação vesical, ajustando, tudo se torna mais leve. Isso aí não há sombra de dúvidas. O grande desafio, hein, Ailton, eu sei que você faz um trabalho maravilhoso, né, junto a comunidades, né, que tem muitas dificuldades, né, nesse processo todo, é quando a estrutura social, ela não é um mundo ideal, e isso aí dificulta muito, cria uma barreira nisso, mas eu sei que você está arrumando formas de superar isso, e como é que tem sido a sua experiência? Eu vejo que a reabilitação, ela é um tripé, então são os agentes da saúde, são nós médicos, enfermeiros, a equipe médica, o paciente e a família. Esse tripé, ele tem que estar bem alinhado, ele tem que caminhar junto. Se algum membro desse tripé, ele não faz a sua parte, a coisa tem dificuldade. As barreiras, como você falou, são inúmeras. E uma das barreiras grandes que a gente tem é a questão da condição social. Mas isso eu não vejo como uma barreira importante. Eu cuido de muitos pacientes, Daniel, com mielomeningocele, famílias com dificuldade financeira, dificuldade, às vezes, de transporte para ir ao centro de reabilitação, para uma consulta, para fazer exame. Mas a mãe é tão consciente, os pais são tão conscientes que eles esgotam as últimas opções. Eles vão na Secretaria de Saúde, elas vão atrás, elas conseguem, você faz relatório, elas vão na Defensoria Pública. Então, eu acho que isso dificulta, mas não é impedimento. Então, eles têm muita garra, têm muita vontade de conseguir, de fazer o que é correto, de cuidar da saúde, de fazer o tratamento correto da bexiga neurogênica, de fazer o cateterismo, tomar as medicações. Então, eu acho que a motivação, o entendimento, o conhecimento da disfunção vesical, a educação é fundamental. Não adianta apenas ensinar que tem que tirar, passar o catéter. É importante explicar para que tenha o mínimo de compreensão o que é a bexiga, qual é o papel da bexiga, como ela funciona. Isso faz com que esse conhecimento aumenta a adesão. E, claro, sabendo dessa importância, os pacientes vão buscar os caminhos. E existem vários caminhos para isso, podem ser mais fáceis, para quem tem condição financeira, pode ser um pouco mais trabalhoso, mas com uma boa orientação, uma família engajada, o paciente consegue, ele busca esse atendimento, ele vai ter esse atendimento, ele vai conseguir fazer o cateterismo. Maravilha, esse é o caminho, né? Disseminação do conteúdo, né? E fazer essas informações chegarem. É uma pergunta bem prática e rápida aqui, sem delongas na resposta, do Leandro Farley, que está sempre nos acompanhando nas terças-feiras. E gostaria de saber se vocês recomendam ou utilizam a antibiótico profilaxia no paciente em cateterismo. Pai bola. Hello? Alguém aí? Não, estou aqui sim. Vamos lá, sem medo. Assim, a gente tem um certo receio, mas assim, dependendo do nível, a capacidade cognitiva do paciente, dos familiares envolvidos, eu, uma opinião pessoal, da minha prática diária, eu montei um programa de ação junto com a minha equipe de enfermagem que trabalha comigo. Então, estipulamos dessa forma. Primeiro contato com o paciente, assim, não, nunca realizei cateterismo intermitente, como é que eu vou fazer? Nós preparamos a sala, eu pessoalmente vou com o paciente, junto com a equipe com a minha enfermeira que trabalha comigo, nós damos o primeiro, toda explicação, métodos, técnicas. Se a gente sentir que o paciente está seguro, no final da explicação, ele mesmo faz o próprio, eu,
ensino e no final o paciente faz o próprio cateterismo. Ele fica confiante e animado. Aí a programação, ele tem um contato com a minha equipe de enfermagem, ele passa semanalmente, todas as semanas durante um mês, estamos à disposição para atendimento, e depois de um mês a gente tem um feedback dele pessoalmente comigo, ele conta. E aí, como é que foi? Tá tudo bem? Tem alguma dúvida? Se eu sinto que tá seguro, tá tranquilo, dá seguimento. Se eu vejo que tem algum empecilho, ele emocionalmente não tá preparado, às vezes, em algumas situações, eu uso até o paciente estar prontamente treinado e seguro com a decisão dele. Algumas vezes eu uso profilaxia, mas é muito curto período. Acho que é um tópico importante, viu, Daniel? Eu vou comentar também. Eu acho que eu sigo uma rotina para esses casos de infecção urinária. Primeira coisa, no paciente que vem evoluindo com infecção urinária, você tem que rever tudo, né? Você tem que rever os exames, você tem que rever a avaliação funcional, a avaliação morfológica do trato urinário, ver se ele não tem nenhuma complicação ou se ele não adquiriu nenhuma complicação, que esses quadros podem mudar, a gente sabe disso, se ele tem algum fator de risco para as infecções. Então, rever a parte de exames. Segundo ponto, rever a técnica de cateterismo. Os pacientes, quando já fazem algum tempo, muitas vezes eles ficam relapsos e acabam esquecendo alguns passos importantes ou não valorizando alguns passos importantes em relação à técnica de cateterismo. Então, é importante rever a técnica de cateterismo. E terceiro, se esse paciente está com trato urinário normal, a técnica está adequada, e se ele está usando um catéter de PVC, propor para ele um catéter hidrofílico. Então, acho que aí que é fundamental. Acho que a gente, seguindo esse ABC, a gente vai conseguir melhorar a maior parte dos pacientes. Eventualmente, se tudo isso for feito e esse paciente ainda persistir com infecção urinária, isso é pouco frequente, eu acho que essas estratégias reduzem de maneira drástica o índice de infecções urinárias, você pode considerar, sim, algum antibiótico profilaxia, mas eu entendo que isso é a minoria dos casos. E tem uma grande questão que eu observo, que, por exemplo, muitos pacientes, eles, quando estão nessa condição, principalmente um idoso com sequela neurológica, de um acidente vascular cerebral, por exemplo, que fica com um padrão retencionista, muito parecido com aquele padrão que foi colocado pelo Dr. Cristiano, que precisa por um tempo, né, desse cateterismo, ele acaba ficando com a sua urina muitas vezes concentrada, porque ele não ingere água. E aí, somado ao fato de estar com a colonização, o médico ele fica numa situação muito insegura, né? Então, quando ele... Ao passo que ele precisaria estar estimulando que bebesse mais líquido, que essa urina ficasse menos concentrada, acaba muitas vezes gerando uma insegurança e tratando muitas vezes de forma desnecessária. Como foi colocado aqui, inclusive, né, pelo próprio Leandro, se eu não me engano, que muitas vezes pacientes são internados para antibiótico terapia endovenosa, né, ao passo que seria necessário apenas que nós otimizássemos a ingesta hídrica, que nem sempre é fácil nesse grupo de pacientes, mas que, sim, isso aí pode ocorrer, pode acontecer, tá? Então, continuamos aqui, né, com os comentários. A Marlene de Oliveira, né, fala ali sobre o comentário da doutora Vanessa, uma ótima observação sobre as facilidades da embalagem, né? E essa questão, Ailton, quando a embalagem, nós quase saímos do cateterismo limpo e viramos quase um cateterismo estéril. Podemos pensar nessa forma, com esses produtos de hoje, como nós temos, hoje, nos apoiando aqui a Convatec, com o catéter, da forma que é, que não tem contato nenhum, dá para ainda já ser considerado um cateterismo estéril ou ainda cai na classificação do cateterismo limpo? Essa é uma questão de interpretação, né? Se você analisar o conceito de catéter estéril, né, que é toda a paramentação, uso de material cirúrgico, antisseptia com material, com pinças, capote, sobre esse conceito teórico, né, não é estéril. Mas quando você avalia como é feito o catéter, no qual o material é estéril, ele é no tote, você pega ali o plástico, abre, tem aquela manga que você conduz o catéter, enfim, você introduz sem nenhum contato, ele é considerado, do ponto de vista funcional, vamos entender assim, estéril. Então, eu penso que, sobre essa ótica, ele é extremamente seguro, é sem dúvida nenhuma o método que mais prático, confortável e com menor possibilidade, com menor risco de infecção. Sobre essa ótica, sim, eu acho que você pode pensar dessa maneira, embora é uma questão de terminologia.
Maravilha. Eu acredito que hoje foi muito produtivo, né? Nós temos aqui uma série de comentários, né? O Paulo Dionísio coloca aqui, ó, a Convatec traz para o mercado um catéter hidrofílico, já nasce hidrofílico, isso é muito bacana, né? Essa visão, né? Ou seja, a melhoria que vem sendo trazida dia a dia. Os comentários são inúmeros, inúmeros, inúmeros aqui. Vamos falar aqui alguns mais aqui. Paulo Dionísio, extremamente ativo, né? Aquela questão de aquisição pelo SUS, né? Nós já comentamos hoje aqui na nossa live, né? Isso sim é possível, desde que nós façamos ali os pedidos. Gente, como tudo, né, no nosso sistema de saúde não é fácil, mas a questão sim é que é possível, hoje já tem a liberação e são inúmeros. Eu gostaria de abrir aqui então para o Ailton, para a Vanessa, né, caso queiram fazer alguns comentários, algumas observações finais dessa nossa live, que eu vou já compartilhar com vocês. Foi uma das lives que teve o maior número de acessos ao vivo, né, aqui. Então, mais uma vez aí, parabéns a você, para vocês, pelo excelente conteúdo trazido, pelo trabalho, né, de bastidores, né, feito pela Convatec, trabalho de campo, não só para essa live, mas todo o trabalho que vem sendo realizado, né, a gente vê como que o tema é atrativo, que as pessoas, atrativo em que sentido? De diversão, entretenimento? Não, de necessidade de aprendizado e de gerar, de ganhar informações nesse assunto. Então, eu passo para vocês, para nós fazermos as considerações finais e partimos aí para o final desse nosso maravilhoso encontro. O que eu gostaria de compartilhar com vocês é que eu amo sonda e eu gosto muito, um desejo meu individual. Eu gosto muito de educar meus pacientes, ver a alegria deles resolvendo as coisas simples do dia a dia. E eu penso na a palavra que mais me marca, a questão da autonomia. Uma embalagem, um produto que facilite o dia a dia, que ele não precise de uma série de produtos, de coisas, atrapalhando, e eu me coloco na situação. Imagina, trabalhando no shopping, a gente quer ser o mais prático possível, drenar o mais simples possível, para que o dia a dia seja bom. Então, eu sempre acredito na premissa que a vida pode ser melhor. Se a gente tiver coisas boas, novidades, que realmente auxiliem o dia a dia e deixem a vida dessa pessoa com menos dificuldade. Que nós já temos, assim, acessibilidade e que o capacitismo não tenha lugar aqui. Essa era a minha consideração. Maravilha, Ailton, a palavra é sua. Olha, depois de tanta coisa bonita que a Vanessa falou, fica até difícil eu agregar algo a mais. O que eu posso dizer é que nós, como profissionais, nós temos sempre que oferecer ao paciente o melhor. Sempre. Mesmo que a gente tenha alguma noção, algum entendimento que, isso de repente ele não tem condições. Não podemos pensar assim. Temos que sempre oferecer o melhor que nós temos para os pacientes. E cabe a nós também assisti-los através de caminhos para que ele possa conseguir isso, né? Então, é um material, como a Vanessa disse, extremamente prático, torna a vida dele mais fácil, mais confortável, qualidade de vida. Então, é o nosso papel sempre apresentar o que nós temos de melhor. Maravilha, pessoal. Então, com essas belas palavras, nós nos despedimos. Agradecemos mais uma vez, profundamente, a Convatec, hoje a Alessandra Garcia aqui já colocando seu comentário, né, fazendo um excelente trabalho, ajudando a vida de milhares e milhares de pessoas que necessitam desse tipo de tratamento. E sem dúvida, essa live ela vai viralizar, ela vai chegar a muita gente que precisa entender sobre o cateterismo intermitente e sem dúvida nós repetiremos encontros como esse, visto a excelente audiência que nós tivemos. Então, nós ficamos aí mais uma vez com a vinheta do nosso patrocinador, agradecendo por esse encontro, agradecemos e já deixamos o convite para a próxima terça-feira, às 20 horas, mais conteúdo do Instituto Ensine. Você que nos acompanha, não se esqueça, você que está vendo aí retroativo, se inscreva no nosso canal, você vai receber as notificações a cada semana dos vários programas que existem aqui no Instituto Ensine. Dê uma curtida, dê o seu like, isso é importante e copie o link, compartilhe nos seus grupos de WhatsApp para que mais e mais pessoas possam estar por dentro de tudo que está acontecendo no mundo das disfunções miccionais, em especial essa live sobre o catéter hidrofílico da Convatec. Até o nosso próximo encontro.
designed for fast, low friction, and less messy cathing. Our FeelClean hydrophilic catheter technology helps to make cathing simpler. What is FeelClean technology? It's what makes our catheters different. It's our unique catheter material, providing low friction, hydrophilic cathing. However, where it really stands out is it's designed to make hydrophilic cathing less messy. In vitro testing, GentleCath catheters produced less residue than the tested competitors, thanks to our FeelClean technology, designed to keep things clean and minimize mess. And due to the nature of its hydrophilic properties, the catheter is ready to use as soon as it's wetted. To learn more about FeelClean technology, our GentleCath range, and request samples via our Me Plus support program, visit www.gentlecath.com today.